finalmente ele chegou com inspiração. Com muito amor, com emoção, com explosão e gol. Sacudindo a torcida aos 33 minutos do segundo tempo. Depois de fazer uma jogada celestial em gol, tabelou, driblou dois zagueiros, deu um toque, driblou um goleiro. Só não entrou com bola e tudo porque teve humildade em gol. Foi um gol de classe onde ele mostrou sua malícia e sua raça. Foi um gol de anjo verdadeiro, um gol de placa, que a galera agradecida se encantava. Foi um gol de anjo verdadeiro, um gol de placa, que a galera agradecida se encantava. Fio Maravilha, nós gostamos de você. Fio Maravilha, faz mais um pra gente ver. Fio Maravilha, Fio Maravilha, nós gostamos de você. Fio Maravilha, Fio Maravilha, faz mais um pra gente ver.